que você tá fazendo aqui? Vai embora! Dinah, passa pra cá, não escute. Não é possível, isso parece uma perseguição. Dinah, quer fazer um favor? Passa pro meu barco, vem! Theo, você tá louco? Por favor, vai embora! Dinah, eu vim te buscar. Você não tá entendendo, Teodoro. Eu tô aqui com o Otávio. Vai embora. Depois a gente conversa, tá bom? Respeita a vontade da Dinah. Vai fora daqui. Eu tô perdendo a paciência. Deixa a gente em paz. Bora, capitão. Ele estava muito estranho, um olhar esquisito. Por um momento eu tive medo que você fosse com ele. Otávio, eu não posso negar, eu amei demais esse homem. Mas agora eu sei que isso tudo acabou. Nem a morte pode nos separar, Dinah. Graças a você, meu nosso amor, a vida voltou a sorrir pra mim. Nosso amor? Fala pra mim. O quê? Eu preciso ouvir, Dinah. Você entende? Tudo é uma grande loucura, né? Mas agora eu sei que eu te amo. Às vezes sonho com você numa canção. Traz minha emoção. Uma canção que fala de viver. Conta histórias de você.